Galera, se você quer gift card em geral com uma loja autorizada com rapidez e confiança, conheça aí a 7Card. E se você quer jogos de mídia digital originais, entrega rápido com opções de parcelamento, conheça aí a R2A Games, links na descrição. E galera, bem-vindos aí a mais um vídeo no canal. 4 jogos por bug que ainda está funcionando no PlayStation 4. E hoje também um jogão liberado para você jogar por tempo limitado. Antes de eu mostrar aqui esses jogos, já deixa sua força de sempre deixando seu like, se inscreva no canal, principalmente se você ainda não é inscrito. E claro, ative o sininho das notificações para receber todos os vídeos, beleza? E bora lá! E começando aqui, galera, com o Wolfenstein 2, que eu já tinha mostrado pra vocês. Wolfenstein 2, New Colossus, está bugado ainda. Então, já deixando bem claro, galera, não está funcionando com todo mundo. Mostrei pra vocês que está funcionando comigo, estava ganhando troféus normalmente, muitas pessoas estão ganhando conquistas normalmente, mas muita gente não está bugando, né? Não está bugado. E muitas pessoas estão falando que depois que executa uma mulher de navio, pede para comprar. Então, galera, esses bugs sempre são assim, a maioria sempre são assim. Algumas pessoas vão funcionar e outras não. Inclusive aí o Wolfenstein 2 no Colosso, que recebi mensagens falando: ó, Bruno, tá funcionando normalmente, ó, Bruno, não tá funcionando, passa dessa parte, depois pede pra comprar. Então, galera, se você não pegou, muito simples aqui você pegar o jogo bugado, é só você digitar aqui o Wolfenstein 2, vou digitar aqui o Wolfenstein 2, ó, apareceu aqui a versão de compra, né, que é o preço aqui de 164 e alguma coisa. Clicou aqui e vocês vão descer, ó, muito simples, e vão resgatar a versão trial. Resgatou a versão trial, o jogo vai estar aí como se fosse completo e recebendo conquistas normalmente, beleza? E o meu, galera, o meu tá funcionando legal, inclusive mostrei que tá funcionando troféus e tudo mais. E muitas pessoas também tá acontecendo a mesma coisa e outras pessoas não estão funcionando. Então, quem sabe com você vai funcionar, né, que se funcionar de boa, como vocês podem ver ali, 47 GB e 92. Outro aqui que tá funcionando ainda, galera, esse bug é o Stake 2, que eu também tinha mostrado pra vocês, mas tinha mostrado de uma maneira que dá pra fazer também. E outro jeito, né, que a galera tá funcionando, que tá funcionando de boa pra fazer esse bug. Então, galera, é o seguinte, vocês vão digitar aqui Stake 2 pra funcionar esse bug Stake 2 e vão baixar a versão de passe de amigo. E vou digitar aqui, ó, Stake 2. Tem as duas versões, ó. Tem a versão paga, né, que é a versão aí completa do game, e a versão de passe de amigo para você jogar com um amigo. Essa versão aqui, galera, tá aparecendo gratuito, como eu já tenho o serviço da EA Play, vai aparecer aqui para mim 100% gratuito. Então, para funcionar, vocês têm que ter esse serviço, já deixando bem claro. Vocês vão ter que ter esse serviço. Baixou aqui o passe de amigo, nem precisa baixar, galera. Eu cliquei baixar e mesmo assim funcionou, a galera relatou que tá funcionando. Então, clicou aqui no passe de amigo, vocês vão ir lá em baixar. Ó, esperar fazer o download, espera calcular e depois que calcular vocês podem cancelar. Eu mostrei para vocês baixando todo, dá também, mas muitas pessoas falaram que cancelando também funciona. Então, clicar aqui cancelar e excluir e depois baixar aqui a versão do jogo, a versão completa do jogo. Então, vai estar gratuito para você também se fez aí, se tem o serviço da EA Play. Então, tendo o serviço da EA Play, você vai baixar o jogo. Terminou de baixar o game, um exemplo aqui, eu não cliquei para baixar o game porque vai demorar muito. Um exemplo aqui, ele não vai estar escrito como tá aqui 299 dias ou algum tempo restante. Ele vai estar como no FIFA 22 aqui, como eu tô mostrando para vocês, qualificado todos e sem um período aí de término do game. Ou seja, terminou o serviço aí da EA Play, os jogos não vão ficar com cadeado para vocês, né? Como vocês sabem, quando vocês têm a Plus, baixar os jogos da Plus e a Plus aí no seu PS4, acaba os jogos, infelizmente, tem o cadeado, assim também como esse serviço da EA Play. Então, com esse bug, os jogos aí vão ficar para você para sempre, mesmo acabando a sua assinatura. Outro aqui que eu já tinha mostrado para vocês que tá funcionando o bug 100% aí é o New Chrome. New Chrome, galera, tá funcionando aí, mostrei recentemente. Então, só clicar no card aí que eu tô mostrando para vocês verem o procedimento do bug. Mas é muito simplesinho, galera, às vezes você nem precisa ver o vídeo. Vocês vão aí digitar New Chrome no PlayStation 4. Baixou a versão demonstração, galera. Vocês vão clicar, baixou a versão demonstração, indo para baixo, para baixo, para baixo, o jogo já vai estar completo.
Então, muito simples, não precisa fazer macete nenhum, baixou a demo. Quando vocês verem aí a versão completa vai estar vinculada com a versão demo. E o simples assim é um bug muito estranho, mas tá funcionando aí no Chrome, um jogo simplesinho, mas 100% de graça recebendo conquistas. Wings Racing também, que eu tinha mostrado aqui no canal, né, que muita gente baixou ele na versão aí de final de semana, então sempre falei pra vocês, sempre falo com vocês ainda, né, baixem esses períodos aí, esses jogos que estão no final de semana, esses períodos curtos que talvez ele pode bugar. Infelizmente não é com todos os jogos, mas com o Wings Racing funcionou, né, um joguinho que não agradou todo mundo, né, um joguinho de moto difícil demais, velho, acho um joguinho muito difícil, não é igual você pilotar um carro, mas quem baixou aí no período do final de semana está gratuito para todo mundo e ainda conseguindo jogar, que não teve atualizações, né, para corrigir esse game e ainda está funcionando esse bug. Então, galera, sempre falo com vocês, baixem os jogos aí que tiverem no período de teste no final de semana. Infelizmente, o mais recente, né, o Ghost Recon Blackpoint, não funcionou esse bug, mas quem sabe um dia, porque toda vez, né, tá lançando em final de semana aí do Ghost Recon Blackpoint. E agora, galera, um jogão que vai ser liberado hoje, se você tem o serviço da EA Play, vai ser liberado aí o Battlefield 42 para você jogar no período aí de 10 horas. Então, apenas 10 horas para você jogar o game. Então jogou o game, acabou esse período, você tem a opção de comprar aí. Claro que eu recomendo ter uma promoção bacana, mesmo o serviço aqui da EA Play tá saindo caro, velho. Com 10% de desconto tá saindo caro, 269. Então dá pra você jogar essas horas aí, pra você aproveitar de boa, ver se o jogo realmente é bacana, pra você desembolsar 300 conto, que não é barato, velho. Então pense bem, jogue de boa aí e vê se vale a pena. E além de ser liberado no serviço da EA Play, também vai ser liberado, e para quem tem Xbox, vai ser liberado no Game Pass Ultimate. Então hoje já, talvez até postar esse vídeo, já dá para você baixar aí e jogar tanto nesse serviço, tanto no serviço do Xbox Game Pass Ultimate. E é isso, galera, esse foi o vídeo de hoje mostrando para vocês esses jogos aí grátis por bug, tá funcionando ainda 100% esse jogão aí liberado hoje no serviço da EA Play e no serviço da Xbox. Você gostou do vídeo? Deixa sua força de sempre deixando seu like, se inscreva no canal e, claro, compartilhe com a geral. Até o próximo vídeo e fui!